Mal passado. Caralho, subiu, hein, mano. Puta, velho, dessa parede do caralho, velho. Nossa, puxa minha mão. Puxa o quê, velho? Minha mão.
Fake nose grind, chilling. Fake nose grind, chilling.
Holy shit, dude! Aí, Marquinhos. Cuidado aí, Cruz.
cacete! Caralho! Pode engralhar mesmo? Pode fazer? Nossa, deixa o barulho. Ele só assim, ó, ele só olhou pra mim assim, ó, e fez assim, ó. 3,6, tipo. E foi. Meu Deus! Thank you.
inteiro, tá de boa? Ah. Yeah.